A ideia de marcas de motosserra patrocinarem operadores para competições é bastante interessante e pode trazer benefícios tanto para os patrocinadores quanto para os competidores. As competições de motosserra, como as de corte em troncos ou outras modalidades, não apenas destacam a habilidade dos operadores, mas também oferecem uma plataforma perfeita para as marcas demonstrarem a qualidade e eficiência de seus produtos. Por um lado, as marcas que patrocinam esses eventos podem aumentar sua visibilidade e criar uma conexão mais forte com os usuários finais. Isso pode gerar lealdade à marca, já que os operadores de motosserra tendem a confiar nos produtos que são usados em competições. Além disso, ao apoiar esses eventos, as marcas demonstram seu compromisso com a segurança e o desenvolvimento das habilidades dos operadores. Por outro lado, algumas marcas podem se concentrar mais na venda dos produtos do que no apoio a eventos. Isso pode acontecer devido a estratégias de marketing mais convencionais, onde o foco está em aumentar as vendas e a participação no mercado. No entanto, essa abordagem pode ser limitada, pois ignora o potencial de engajamento e promoção que um patrocínio pode oferecer. Em resumo, patrocinar competições de motosserra poderia ser uma excelente oportunidade para as marcas se destacarem e se conectarem com seus clientes. Enquanto algumas podem priorizar apenas a venda de produtos, aquelas que investem no patrocínio de eventos têm a chance de construir uma comunidade em torno da marca e promover um ciclo positivo entre os operadores e os fabricantes. Afinal, quando as marcas se envolvem ativamente nas comunidades que atendem, todos saem ganhando.